Sou do carro ligado e dinheiro no bolso. Meu carro equipado, tem cheiro de novo. Não tem carro importado e tem caminhonete. From the Bible to the Quran, Revelation in Jerusalem, Shalom, Salam Alaikum. You can see Christian, Jews and Muslims living together and bring amen. Pra completar essa chamada, atende aí, o Zé da recaída tá ligando aí. O pessoal vai ficar todo excitado vendo ele assim sem camisa. Sacudiu o grave do paredão. Na beira da praia novinha, molhando só dividindo na cidade. Vai chamando a atenção e tu a Toninha sorrindo. Segura a emoção. Não fale mais o meu nome, nome e telefone. Por favor, não pergunte por mim. Se me esqueci, some se eu tiver de longe. Vira a cara e finge um que não vi. Mas eu não vou mentir. Tá doendo lá no fundo, sem você ou não. Tô conseguindo dormir, vamos fazer assim. Melhor não me procurar, porque eu morro de medo de te perdoar. Eu tô falando mal de você e você nunca soube fazer e se me com quem quiser eu aposto. Se ela bater no dedo eu volto. Eu tô falando mal de você e que você nunca soube fazer e
Eita pressão! Ela rebola, ela bala, ela trava. De casa, eu não uso minha cama faz tempo. Eu tripliquei o tanto que eu tô bebendo. Chorando em papel, sem beijar nenhuma boca. Dando fora pra te ver entrando na minha vida uma hora ou outra. Só